Vivi calado, mas agora resolvi falar. Chegou a hora, tem que ser agora. Com você não posso mais ficar, não vou ficar não. Não vou ficar, não, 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 não. Não vou ficar não. Sexta-feira é dia de música no nosso Ver Mais, é isso mesmo. E lógico que a gente trouxe pra você pra agitar o seu fim de semana. Do folk ao pop, do rock, enfim, vários tons. O som do coração, a voz da alma. Assim se define a banda O Bug, que é quem faz o som hoje da nossa sexta-feira. Seja bem-vindo, Marlon. Obrigado, eu que agradeço. Ah, começar com um somzão assim, eu curto. Tim Maia, né? É isso aí, tá Tim louco. Maia. Marlon, conta pra mim. Bom, não é uma banda de um homem só, né? Tem vários nessa banda. Me conta um pouquinho aí. Na verdade, a ideia começou comigo, né? Eu sozinho, lá em 2014, e que eu saí dos meus projetos e eu quis botar em prática tudo que eu penso e exatamente o tipo que eu gosto de tocar. Não me moldar as coisas, então se eu quiser fazer um reggae eu faço, por isso do slogan até, né? Então, exato. Eu falo de tudo. E hoje em dia eu conto com Eliezer Fagundes nas teclas, Baé nos baixos, Marcelo Jamaica na percussão e Já na bateria. Muito bem. E a galera toda do Brasil inteiro, assim. O Lilico é gaúcho, o Baé é baiano, então todas as etnias assim estão juntas, isso dá uma mistura. E me conta, cadê esse povo todo que não veio aqui hoje? Ficou dormindo? Não, ó, puxão de orelha. Eles têm medo de câmera, tá legal, na verdade. Não acredito. Agora eu sei que você canta aí covers maravilhosos, né, de várias pessoas que você admira, mas também tem a vertente autoral. Na verdade o projeto começou como só autoral, a gente queria fazer só autoral, mas como o mercado da nossa região ele exige da gente que a gente faça covers para entrar em casas de shows, então a gente criou o projeto O Bug Compacto. A gente tem o Bug, que é só autoral, a gente tenta tocar em festivais e tudo mais, e o Compacto a gente faz o repertório que todo brasileiro tem na ponta da língua. Então a gente passa de Lulu Santos, Tim Maia, Skank, Jota Quest. A gente faz uma viagem no tempo do pop nacional, assim. Então eu já sei que eu vou pedir pra encerrar depois. Tá bom? Mas vamos mostrar pro pessoal de casa um pedacinho de alguma autoral, pode ser? Claro, pode ser. Então manda ver. Lua que brilha lá no céu, de diamantes ou feita pincel. Vou fazer um pedido, sei que você vai me entender. Não importa como nem o tempo do amanhecer ao anoitecer, eu e você pra valer. Aí. Ó, musiquinha que pega, hein? Ela muito toca linda. em algumas Fala um salas, pouquinho desse vídeo que a gente tá vendo aqui atrás. Olha lá, você é diferente, hein? É dessa música aí mesmo. É dessa música? Isso. É tua autoria? Autoria. E aí, me conta um pouquinho dessa história, quem é que te inspirou? Na verdade, a minha mulher me mandou um bilhetinho que tinha esse refrão e eu falei pra ela, eu vou fazer uma música. E aí eu fiz o resto, fiz a harmonia e tudo mais. E até foi a última música a entrar no meu EP. Ela não ia entrar, eu falei, não, eu vou ter que botar uma a mais porque ela é muito especial, assim, tanto pra mim quanto pra ela. Que declaração de amor, Aí, hein? ó. Arrasou, Marlon, meu Deus. O Dia dos Namorados tá aí, mas esse tá garantido pro resto da vida. Já se garantiu. E como é que tá a agenda de shows de vocês? Então, programação, tudo. A gente tá, como eu falei antes, a gente tava focando muito no compacto, mas a gente tá preferindo fazer festivais, por exemplo, tem o Festival da Shorts, que a gente vai fazer amanhã, a gente toca lá. Pomerode? Pomerode. Certo. Às 3 horas a gente toca, mas desde as 11h30 tem atrações e gente que não tem nem palavras para explicar, que vão tocar lá, até amigos conhecidos. E casas de shows a gente faz bastante em Jaraguá. Em Blumenau a gente não tocou ainda, aí região mais pro litoral assim,
Mas é isso aí. Maravilha. Isso aí. E o pessoal daí não te abandona, né? Vai todo mundo Não, junto. vai todo mundo, vai todo mundo. Alguns chegam atrasados assim, né? Eles Mas não abandonam. Não. Eu vou fazer o seguinte, então. Como todo mundo sabe, não sei se todo mundo sabe, mas vou contar agora, então. Hoje eu vou tirar férias. A partir de segunda-feira, minha equipe aqui do Ver Mais vai tomar conta do programa pra ficar sempre lindo pra vocês aí de casa, beleza? Então, pra aproveitar essas férias, mas eu vou estar sempre ligada, a gente vai encerrar hoje com o Marlon aqui representando a banda O Bug. E aí, eu desejo que vocês fiquem sempre ligados aqui no nosso Ver Mais, porque essa é a ideia, tá sempre junto com você aí de casa, beleza? Marlon, posso fazer um pedido? Pode. Não, primeiro, sucesso pra vocês, né? Muito mais sucesso. E segundo, Lulu Santos. Amo Lulu Santos. Então, gente, um ótimo fim de semana. Curtam aí, O Bug. E a gente vive junto, e a gente se dá bem, não desejamos mal a quase ninguém. Na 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 na. Eu não pedi pra nascer, eu não nasci pra perder. Nem vou sopar de vítima das circunstâncias. Você não leva pra casa e só traz o que quer. Eu sou teu homem, você é minha mulher. E a gente vive juntos, e a gente se dá bem.